estamos aqui na subprefeitura de Itaquera. Vamos ter uma reunião aí com a subprefeita. É nós, mano, fazendo nossa parte aqui na subprefeitura de Itaquera. Vamos, mano. Estamos aqui na subprefeitura. Vamos falar com a subprefeita e encaminhar nossos pedidos aqui para ela. Vamos, mano. Estamos aqui na subprefeitura. Um dos participantes da reunião não teve vacina e não pôde entrar. Vamos tentar falar com a subprefeita e ver se ela libera ela para entrar, porque ela é fundamental nessa reunião. Ana Paula, rapaz. Para entrar aqui precisa de passaporte vacinal. Subprefeitura. Eita, que é. Vamos embora. Estamos saindo agora da Superfície de Itaquera. Amanhã vai mandar para Joaquim Meira Siqueira. A prefeitura vai mandar lá a Defesa Civil para ver se vai colocar malotão ou não. Caso pode ali cair algum carro. E na questão lá do morador de rua aí da Cruzeiro Bonifácio, essa semana eles vão fazer alguma coisa lá, algum tratamento da limpeza do mato, da limpeza do local e da tirar daquele pessoal. Só que aquele pessoal está com o pessoal da Secretaria da Sociedade. Como é que é a Secretaria da Assistência Social. E é encaminhamento isso. Ao Centro de Referência de Assistência Social, que é o CRAS. É, mas isso é cruel, cara. Fato, retrato, registro. Cidadão, denuncie, faça sua parte, solte a boca no trombone. Quem tem que melhorar esse Brasil somos nós, o cidadão comum. Não se pá. Tiver dificuldade, fale conosco. Exato. Pela proteção da fé? Pela força da lei.